questão ou não? Então, essa questão 3 que a gente vai resolver, olha que legal. Os sistemas é para aumentar, mas para dobro é para girar, né? Eu gosto quando os caras mudam os padrões, assim. Feliz da vida. Bom, então, bom, não adianta eu aumentar, né? Então, o que que acontece? Eu estou imaginando que existe um sistema de monitoramento de bolsa de valores, certo? Então, ele vai ter dados das ações, e a gente sabe que aproximadamente 20% das ações tem valor acima da média, tudo bem? Como os dados das ações é acessado com muita frequência pelo sistema, a empresa decidiu implantar um índice que otimize o acesso às ações, certo? Acima da média. Ela quer um índice só para acessar essas ações acima da média. Indique que índices seriam adequados para esse cenário e justifique, considerando os seguintes cenários. O primeiro cenário é que eu tenho uma atualização de dados das ações no mesmo dia. Então eu fico atualizando esses dados sempre, certo? O segundo cenário é que eu atualizo uma vez por semana. Tudo bem? Bom, essas questões, elas não têm necessariamente uma resposta certa, certo? Tá? Muitas vezes a avaliação delas é feita pela análise do cenário e como você responde a essa análise do cenário. Tudo bem? Você vai ter que argumentar para me convencer de que o seu argumento vale. Então, tem coisa que cabe aqui e tem coisa que não cabe. Tudo bem? O que que vocês acham que cabe em termos de índice e o que que vocês acham que não cabe? Vamos lá. Vamos pensar no cenário. Quer dizer, a gente pode pensar em linhas gerais, depois a gente pode dividir por cenário, tá certo? O que não caberia? Que tipo de índice que não serve, por exemplo? Você poderia descartar? Um hash não caberia, seria ineficiente, tá certo? Quando você está falando de faixas de valores e tal, o hash não é um bom índice, tá certo? Principalmente porque o hash, ele provoca espalhamento. Então a ideia é que as coisas que têm o mesmo valor, elas vão ficar espalhadas. Não é bom para isso. Então o hash não é uma boa opção, concordo. Quem mais a gente tem como opção? Isso aqui é uma espécie de revisão das coisas que a gente viu, né? Que mais a gente tem como opção? Árvore B. Árvore B serve? Serve, né? Serve. Mas árvore B serve, mas depende da aplicação, tá? Eu vou explicar por que depende da aplicação, porque não acho. E essa é a discussão que vocês têm que fazer na questão. Tá? O que que eu quero fazer com essas ações 20% acima? Certo? Ah, eu quero, sei lá, consultar ações com valores específicos, etc, etc. Então a árvore B, ela vai ser boa para quê? Para a gente, por exemplo, encontrar a primeira ação da faixa, né? E aí eu vou ter ordenado todas as ações daquela faixa. Né? Na árvore B, porque ela não está em ordem. Mas eu também tenho uma facilidade de encontrar qualquer ação dentro dessa faixa, porque a árvore B indexa muito rápido e muito bem. Qual vocês acham que seria o problema dessa abordagem? Bom, mas tem que descer. Tudo bem. O único que ele seria o hash, mas o hash a gente já viu que não serve. Né? Então isso, tudo bem, é uma desvantagem em relação ao resto, mas o resto não vai servir para a gente. Então a gente tem que pagar esse preço. O que mais? Atualização? Atualização pode ser custosa. Eu vou ter que atualizar porque assim, se você estiver pensando no índice resto para cada ação, um índice árvore B para cada ação, é custoso. Certo? Custoso Certo? Fazer isso. Então, pode ser ruim na atualização. Então, no cenário 1, pode ser bem ruim. Né? No cenário 2, isso não vai ter diferença, porque no cenário 2, se é uma vez por semana, vale a pena eu construir. Eu posso até reconstruir o índice inteiro e dali ficar usando. Certo? O que mais? Essa coisa não é uma coisa que
Como é que é? Tipo, o conteúdo da árvore B vão ser índices. É, a árvore B vai ser, vão ser índices, exatamente. Elas vão ser índices que vão apontar para os dados. Tá. Tá certo? Ou seja, os dados eles não ficam na árvore. Tá certo? Eles ficam no arquivo. E aí a árvore, ela... Por que que os dados não ficam na árvore? Você vai me dizer. Mas eu não poderia montar uma árvore B com os dados? Por que que ninguém faz isso? Tem uma razão. Eu podia botar uma pergunta dessa na prova. Acabei de gastar uma questão na prova. Por que que alguém não pega logo e arruma os dados numa árvore B? É possível. Não é impossível. É possível fazer isso. Por que que as pessoas não fazem isso? Quem pode me dizer? É, exatamente. O tamanho das coisas. Então vamos relembrar para que serve um índice. Um índice tem que ser uma estrutura mínima, pequena, que cabe na memória para eu rapidamente fazer os meus acessos, tá certo? Se eu enfiar os dados onde deveria estar o índice, na hora de percorrer a árvore B, eu ia ter que trazer muita coisa para a memória, porque o arquivo todo está dentro da árvore B. Então eu ia tirar a função do índice, tá certo? De você poder carregar as coisas para a memória e fazer rapidamente, tá certo? Por isso que geralmente é um índice, tá certo? O que mais? Tem outro tipo de índice que vocês lembram que a gente pode usar aqui? Eu tenho mais duas alternativas que poderiam ser usadas aqui. Tá. Uma alternativa, lembram do índice bitmap? Eu poderia fazer um índice bitmap? Não? Vamos lembrar como é que era o bitmap. Eu escolho um bit, né? Eu poderia ter um índice que é um bit se aquela ação está acima da média. Esse seria um. E o bit zero se aquela ação não está em cima da média. Esse índice seria um índice mínimo, certo? Seria extremamente rápido, certo? Por quê? Porque eu consigo trazer ele todo para a memória e na hora eu consigo saber todos os registros que estão acima da média na hora, certo? Então, note, ele tem vantagem sobre a árvore B para operações de análise, por exemplo, certo? Se eu quiser fazer uma análise, a árvore B é muito pesada, porque a árvore B ela vai indexar cada carinha. E às vezes na análise eu quero saber assim, qual a média do valor das ações que estão acima da média? Certo? Tá. Aí eu pego o índice bitmap, pego as ações e tal. Eu não preciso ter um índice uma por uma. Tudo bem? Então, se o meu problema é análise, ele é muito rápido. Certo? Então, eu acho que o mapa de bits é uma outra alternativa para o problema. Tá certo? O que mais? Eu poderia ter lista invertida. Não sei se vocês lembram da lista invertida. É quando eu pego, por exemplo, um valor e aponto para todos os registros que são daquele valor. Certo? Eu poderia fazer por faixa de valores, por exemplo. Você vê que tem várias opções que vocês poderiam discutir. O índice bitmap é excelente para o cenário 1. Certo? Por que ele é excelente para o cenário 1? Porque a atualização do índice bitmap é muito fácil. Na hora que eu criar um novo registro, boto mais um bit no índice. Só. Então ele é muito rápido e muito leve de se atualizar. Certo? Então, ele é muito bom para o cenário rápido. O cenário B ele é bom também. Mas acho que não tem tanta vantagem, mas ele é bom. Tudo bem? No cenário B, eu posso questionar que se. Presta atenção. Se espaço de armazenamento for o meu problema, tá certo? Como eu só uso isso aqui uma vez por semana e eu estou dizendo que eu tenho um arquivo à parte só para fazer análise, eu poderia deixar o arquivo ordenado em ordem crescente do valor da ação e ter um ponteiro dizendo qual é a primeira ação que está acima da média. Certo? A
Aí é aquele modelo que eu mostrei para vocês, que o índice se confunde com o arquivo. O arquivo já é ordenado na forma do que eu estou chamando de índice. Certo? Tudo bem? Entenderam mais ou menos a discussão dessa questão? Professor, essa última que o professor falou, você tem um índice para organizar ela. É, mas como é uma vez por semana, pode valer a pena. Certo? Por isso que eu criei dois cenários. Tá certo? Desculpa, ele chega a ser mais rápido que o multimap? Ah, sim. Ele chega a ser mais rápido que o multimap? É uma excelente pergunta. Quanto é o nome mesmo? Ricardo. Sim, por quê? Você vai me dizer por quê. Ele é mais rápido que o multimap. É uma realidade bem pequena, porque o índice bitmap ele é minúsculo, né? Ele entra tudo na memória e não vai fazer muita diferença. Não é porque o acesso é direto. Tem uma razão mais específica. No índice bitmap, como os registros vão estar ordenados? No arquivo. Qualquer ordem, claro. Então, para acessar esses 20% maiores, eu vou ter que pegar em várias partes do disco. Não vão estar todos aglomerados. Então, eu vou ter que ler vários blocos. Se eu ordenar o arquivo, todos os registros acima de 20 vão estar juntos no mesmo lugar. Então, a leitura vai ser muito mais rápida. Eu vou ler menos blocos. Ah, foi isso que você tentou falar. Isso é uma vantagem. Você percebeu? Vocês estão entendendo como é que é o tipo de questão de índice? As minhas questões de índice são assim. Elas são usadas, vocês vão ver vários casos aqui, elas são usadas para você fazer reflexões sobre. Por exemplo, eu vou mostrando vários problemas reais e vou fazendo questões sobre como você resolveria esse problema em termos de indexação, organização de arquivo, tá? Então, ó, teve gente que me perguntou, prova, eu coloco muitas vezes questões de prova aqui, ó. Isso aqui foi uma questão de prova. Você tem uma ideia de um jeitão de questão de prova. Por que, que eu disse para vocês que vocês têm que relembrar a SQL? Porque às vezes eu uso o SQL na questão, não porque eu quero que você mostre que sabe SQL, mas eu preciso do SQL, tá? Para poder construir exemplos, etc. Tá? Então, é por isso que vocês precisam saber SQL. Todo mundo viu que eu publiquei no Classroom a lista de itens que vão cair na prova, né? Teve alguém que me falou que tinha as respostas de uma lista, estava quebrado o link, eu consertei, tá? Foi você, né? Eu consertei lá, tá? Mais alguma pergunta aqui nessa lista? Porque a gente não precisa ficar só numa lista, eu acho que a gente pode ir variando, né?